Vai, Weber. Cartier Show, estamos aqui ao vivo com a galera do bem. Ronald Crazy, Queiroz, o cara voador. Esse aqui voa. Robaldo, o melhor mecânico, chefe de equipe aqui da pista. Galera de Anápolis. Esse aqui Dudu Truque. É o Dudu Truque, o doidão do indoor. Cartier Show, bora.